Começar agora com a nossa próxima, com a nossa primeira convidada, aliás, na verdade, do dia, né? O papo que a gente vai bater, inclusive, com ela sobre mercado. A gente vai conversar, a gente até já repercutiu bastante aqui sobre a questão, né, do desemprego, dos dados do seguro-desemprego lá nos Estados Unidos. Daqui a pouquinho a gente fala um pouco mais sobre isso, né, com o Alex André, mas a gente vai continuando então aqui. Na nossa programação, a gente vai falar agora aqui com a nossa primeira convidada, não é isso, Isa? Isso mesmo, nós vamos então chamar a nossa primeira convidada, que é a Lídia Freitas, cientista política e consultora da política eleitoral, que já está aqui com a gente na manhã desta quinta-feira, 10 horas e 25 minutos. A gente vai falar então dos assuntos que vão dar o que falar aí até o fim, né, da campanha eleitoral. Mal começou e as repercussões já são grandes, né? A campanha começou já com candidatos fazendo acenos ali para suas bases eleitorais, né? Claro, tentando ganhar apoio ali em vários territórios, né? Já em que não tem tanta força assim, cada um dos candidatos. Queria saber como é que você está vendo já esse início de campanha bastante agressivo, né? E de ambos os lados, principalmente entre os dois principais candidatos. Perdão. E também sobre as questões econômicas, né? Algo que tem sido falado muito ali pelos dois principais candidatos, principalmente. Qual que é a sua avaliação? Bom dia a vocês e ao público que nos assiste aqui. Realmente são 3 dias bem intensos até agora, né? Principalmente em esfera federal. E a gente teve o primeiro momento com relação a isso na posse, né, do ministro Alexandre de Moraes no TSE. A gente viu as tensões entre os pré-candidatos presentes, né? Alguma cena interessante em que o presidente é anunciado e alguns batem palma, outros não, né? Fazem algumas expressões negativas, o que era de se esperar, mas infelizmente é um pouco triste, porque ele não está lá como candidato, ele está lá como presidente. Mas isso já dá o tom da campanha, né? Diga, a gente não esperava que fosse realmente muito agradável, né? Muito em paz, digamos assim. Ela já teria, assim, esse caráter um pouco mais de embate, um pouco mais negativo, não só do ponto de vista das informações e dos discursos, das ideias. E isso também está ramificando para os estados, né? Os apoiadores estão indo com o discurso da mesma forma, estão trazendo esse peso do nacional para o embate também entre si. E isso está um pouco exacerbado. O que que é difícil nesse sentido? Porque a gente viu nas pesquisas que uma das maiores preocupações das pessoas é a questão econômica, como é que está o cenário econômico, e em segundo lugar, a questão da pobreza, né? Pobreza barra fome. Digamos assim. E me parece que nenhum dos pré-candidatos, ou não, aliás, candidatos, me desculpe, nenhum dos candidatos está abordando isso com a propriedade necessária. Quando você coloca esse embate em primeiro plano, todas as questões importantes para as pessoas vão sendo deixadas de lado. Então, a gente ouviu falar até agora de forma muito genérica. Você ouviu falar, por exemplo, o Ciro Gomes falou ontem que promete erradicar a pobreza. Então, isso é muito fora da realidade, tá? Primeiro, que não depende só dele erradicar a pobreza. Segundo, no, na condição de presidente, né, se eventualmente eleito, como é que faria isso, de fato? As pessoas estão precisando não só de promessas de campanha, estão precisando de planos. Como é que você vai fazer isso? Se o Bolsonaro diz que vai melhorar agora o próximo governo, como é que ele vai fazer isso? Se o Lula diz que vai melhorar a vida das pessoas, vai continuar o auxílio emergencial, como o Lula e vários outros que estão em terceiro, quarto, quinto lugar, dizem que vão continuar o auxílio para as pessoas e tudo, como é que vão fazer isso? As pessoas estão preocupadas em como isso vai acontecer na realidade, na vida delas. Não é que vai sim mudar a vida das pessoas, que vai erradicar a pobreza, que vai melhorar a saúde. A gente acabou de passar do cenário crítico de pandemia, onde a gente viu que na prática as coisas foram muito complicadas de serem executadas. Então, e agora? Qual é o plano para a gente chegar lá na frente? Então, essas duas questões importantes que estão sendo colocadas aí, que não é só a nível nacional, infelizmente, outros países também vão ter eleições agora esse ano, né? E também a preocupação das pessoas de em torno da mesma questão, porque a gente tem uma crise econômica em nível global. Então, as pessoas estão preocupadas com as mesmas questões e também estão precisando de planos.
Então, a gente está um pouco defasado nesse sentido. A postura dos candidatos traz essa defasagem, porque ainda fica lá em cima, muito preocupado com essa tensão, com esse embate, como se a disputa fosse entre pessoas, né? Eles se gostam ou não se gostam e vão discutir, vão brigar para ver quem consegue o primeiro lugar. E uma eleição não se trata disso, né? Se trata, eu sempre digo para as minhas clientes que dizem assim, a eleição não é sobre você. É sobre o que o seu eleitor quer, precisa e está querendo naquele momento. Então, isso está um pouco nublado, essa visão dos candidatos até agora, em todas as esferas, sejam os dois que estão mais polarizados, sejam os outros que estão tentando pelo menos aparecer, nenhum tem trazido isso de forma, concreta e responsável. A gente está com o Alex André aqui também, ele tem perguntas, vai participar aqui do nosso papo. Vamos lá, Alex. Oi, Lídia, tudo bem? Ótimo dia. Tudo bem, É, Alex? prazer, tudo Bom dia. bom? Lídia, fazer uma provocação aqui. Você falou dos candidatos, né? Você falou dos dois temas, né, que a população mais procura, né? Que é a economia e, segundo, a questão da pobreza, né? E, pela sua avaliação, os candidatos hoje, Lula e Bolsonaro principalmente, né, que são os protagonistas aí da eleição, não estão fazendo nada muito estrutural nesse tema, né? Acho que foi a sua fala. E eu queria trazer uma pergunta já jogando os dados da economia, não é uma coisa assim de achismo, são os dados. O Brasil é o único país que está tendo deflação, desemprego para baixo, tudo bem, economia dos Estados Unidos também, mas desemprego para baixo, saiu de dois dígitos, está indo para um dígito, vai chegar a 8%, de acordo com o nosso ministro Paulo Guedes, né? Geração de emprego, né? Então, ou seja, a gente está tendo ali uma reversão que o mundo inteiro está passando. Ou seja, a gente está ao contrário do mundo, a gente está crescendo. Né? Ou seja, muita gente discutindo em relação a, mas como que foi em 2010, como foi em 2008? Gente, não tinha pandemia, né? Ou seja, é todo cenário. Então, ou seja, a gente está no cenário aqui hoje, economicamente, falando da economia, que é a primeira pauta mais importante aqui, né? Ou seja, olha a gasolina, acho que é o principal ponto. Ah, mas foi a canetada, foi a PEC, mas está ajudando mais pobre. Né? Ou seja, por quê? Por causa do preço do combustível, por causa do preço do alimento, né? Ou seja, o diesel, a gasolina, não é só para quem tem carro, né? Ou seja, ajuda todo mundo. Então, a primeira provocação seria essa, no bom sentido. Ou seja, o presidente Bolsonaro, que é o eleito hoje, né, que é o nosso presidente hoje, que vai ter as eleições ainda, que vai definir o próximo presidente, mas ele já está fazendo já, não é de hoje, as mudanças econômicas, e a gente está totalmente ao contrário. Eu nem estou comparando com os emergentes, que os emergentes são uma piada, né? Comparar com Venezuela, com Argentina, com Turquia, mas comparando com o mundo mesmo, né? A gente está totalmente, e não é um achismo, são dados, né? E dados são fatos, né, Lídia? Qual que é a sua percepção sobre isso? Sim, com certeza, Alex, foi uma excelente colocação. Eu acredito que existe um equívoco do governo em comunicar isso de uma forma mais eficiente, mais interessante, para as pessoas entenderem que realmente as coisas estão funcionando, algumas coisas estão funcionando. Não dá para querer dizer que o governo do Bolsonaro, nos últimos 4 anos, teria feito uma revolução, teria mudado o país, mesmo se não houvesse a pandemia ou a crise internacional. Porque a gente vem de uma série de outros governos nos últimos 3 décadas de democracia que nós temos, né? Nós temos uma história aí. Mas existem coisas que realmente estão acontecendo. Tem coisas super pequenas que são importantes. Eu estava vendo hoje no noticiário uma questão relativa aos equipamentos dos motociclistas, e isso influi muito na questão do emprego e renda, porque a gente sabe que tem muitas pessoas que dependem da moto para trabalhar, então já ajuda as pessoas tanto quanto a gasolina com relação aos caminhoneiros e também nós cidadãos que usamos o carro para trabalhar. Então, tem uma série de medidas que foram tomadas ao longo dos 4 anos que tem essa positividade, esse impacto positivo na economia, que reflete nesses números que você acabou de colocar para a gente. Mas há uma falha em comunicar isso. Muito porque o governo não entendeu que existe uma diferença entre comunicação eleitoral e comunicação política, que é a de gestão, a do governo. Então, se ficou muito naquela postura de provocação, de embate, de falar para os meus, de manter as pessoas empolgadas com aquele movimento de campanha, e isso não se sustenta dentro do governo. Dentro do governo é necessário que você trabalhe para a governabilidade e comunique ao cidadão o resultado daquela campanha. Né, o que você prometeu naquela campanha, se foi feito, se não foi feito, por que não foi feito, como está sendo feito. Se você olhar as propagandas do governo, departamento de comunicação do governo tá ótimo. Eu acho as propagandas interessantíssimas, informam muito bem, tem muita coisa interessante, mas quem é que presta atenção nisso?
Por quê? Você tem o presidente com aquele espaço lá que ele elegeu da live na quinta-feira para prestar contas às pessoas. E ele não usa muito bem esse espaço. Às vezes ele traz números demais, que dificulta a compreensão das pessoas. Às vezes ele usa o espaço para reforçar esse discurso de embate, né, de dizer eu fiz mais do que os outros, eu estou melhor. Então fica uma coisa muito, uma comunicação muito truncada, muito cheia de ruído. Então ele não leva, o governo não leva a comunicação para o que é importante. Quando você está na gestão e vai disputar uma reeleição, qual é o seu principal plataforma de campanha? Não que você vai prometer para frente, é a capacidade que você teve de executar aquilo para manter a confiança das pessoas que já votaram em você. Então, ele ou ela fizeram o que prometeram, as coisas estão melhorando, de fato, a gente está vendo que as coisas estão melhorando. Então, ele acaba deixando todos os outros concorrentes manterem a discussão no nível eleitoral, nesse nível de embate mais raso. O raso aqui não é no sentido negativo, é porque a campanha tem um período curto de tempo, né? Você compara 7 semanas com 4 anos de governo, não tem como comparar. A comunicação tem que ser mesmo mais objetiva, mais rasa e mais rápida. Mas no governo isso não se sustenta e cria essa fragilidade. As pessoas não compreendem que o que está mudando agora é resultado de uma série de ações que foram tomadas nos últimos anos. Né? Algumas sim, algumas são continuidade das outras nos anos anteriores, que haviam sido paradas ou foram iniciadas e não houve tempo para terminar. Então, tudo isso precisa ser informado para as pessoas. Que o que está acontecendo na vida delas, o impacto positivo na vida delas, é resultado das ações, seja do governo, seja dos parlamentares, seja de quem for que esteja à frente. Essa questão da comunicação do governo é o calcanhar de Aquiles, né? Porque vai sempre para a questão do embate. Aí o que acontece? Permite que os outros, os que estão contra, né, disputando o mesmo cargo, tragam isso para um momento assim, reducionista, tipo, o auxílio emergencial não surtiu efeito nenhum, só mudou isso daqui para conseguir voto. Então, diminui muito a importância das coisas, o impacto das coisas e a responsabilidade das coisas também. Já a maioria das pesquisas, né, tem mostrado, inclusive, Lula frente na corrida presidencial, mas algumas mostram Bolsonaro bem perto. Principalmente as pesquisas mais recentes, né, que mostram o crescimento do presidente depois dos dados econômicos. Essa melhora pode render votos e apoio em intensidade suficiente para reverter essa desvantagem? Pelo menos essa tem sido a grande expectativa aí do governo que está à frente agora do Brasil. Olha, tem sim. Eu estava analisando ontem mesmo as duas que saíram e comparando a série histórica, porque a gente sempre reforça. A pesquisa é um retrato daquele momento. Então, para que você entenda que aquele número tem relevância, você tem que comparar com os anteriores, né? Então, eu estava fazendo essa comparação. O Lula está na frente, mas ele atingiu, aparentemente, o ponto de saturação, que a gente chama. Ele não tem crescido muito mais. Ele tem oscilado 2, 3 pontos, alguma coisa que entra na margem de erro da maioria das pesquisas, certo? Então, tem uma preocupação muito grande de que ele tenha atingido o ápice de votos dele. No caso do Bolsonaro, ele está em segundo lugar com uma distância um pouquinho maior, mas tem diminuído. Em uma das pesquisas são 12 pontos de diferença, outras são 7 pontos de diferença. Se a gente considerar a margem de erro, não é muito longe, né? Porque algumas têm 2% de margem, outras têm 4% de margem. Não é muito longe, mas ele tem registrado um crescimento nesse sentido. Né? Se você for comparar, por exemplo, uma pauta muito grande que tinha ontem, o voto dos evangélicos. No voto dos evangélicos, o Lula tem diminuído, embora ele e alguns apoiadores nos estados estejam focando nisso. O Bolsonaro tem subido. Ah, é lógico, é o principal público dele. Não necessariamente, né? Porque tem pessoas que podem sim ter se decepcionado com o governo e, mesmo sendo evangélicos, não votarem mais. A questão do voto das mulheres, que é outro também muito importante, já que somos 53% do eleitorado, e todos os candidatos estão preocupados com isso em todas as esferas. O Bolsonaro subiu 2 pontos das últimas pesquisas para agora entre as mulheres, embora tenha aquela ideia de que ele tem uma rejeição cristalizada entre as mulheres, mas ele conseguiu subir 2 pontos. O Lula não se manteve desde os últimos 3 meses.
Então, são aquelas mulheres que são o eleitorado cristalizado do Lula. Então, existe essa preocupação de que talvez ele tenha atingido esse ponto de saturação, e principalmente porque a gente tem ainda uma média de 30% de pessoas que ainda estão indecisas. Então, é um pouco de gordura para queimar, para ir para um lado ou para o outro. Tem no meio da campanha, principalmente quando começa o horário eleitoral gratuito, que é o próximo dia 23, as pessoas vão migrando, né? Aqueles que estão dizendo que vão votar no, nos outros nomes, também começam a não enxergar mais esses nomes durante a campanha e migrar para um ou para outro, naquele sentimento de vou votar em quem tem mais condição de ganhar. Infelizmente, a gente ainda tem muito essa questão cultural, né? Que a pessoa diz, eu vou votar em quem tem condição de ganhar. Então, existe sim essa possibilidade, a gente não pode dizer que a campanha está ganha para nenhum dos lados, tudo pode acontecer até lá, ainda faltam 6 semanas para a gente chegar lá. E o marco do início da propaganda eleitoral, ele é muito forte, porque ele alcança uma quantidade muito maior de pessoas. Então, a partir daí é que a gente consegue ver se esses números vão se mexer, certo? Bom, ainda seguindo esse gancho, né? Qual que é o papel da propaganda de TV ainda nas eleições, no cenário que a gente tem a internet bem pulsante, né? Frente a um intenso debate que já ocorre lá? Elas serão colocadas de lado, exibindo, por exemplo, propagandas repetidas ali ao longo das semanas, ou terá um papel relevante aí, recuperando até um protagonismo que não conseguiu exercer no ano de 2020, no ano de 2018, quando o presidente Jair Bolsonaro acabou ganhando, dominando ali as redes sociais. Dessa vez, Lula tem vantagem na TV, né, por conta dos apoios, das coligações, ele vai ter mais tempo, que inclusive o presidente Jair Bolsonaro. Qual que você acredita que deve ser o papel da TV, do tempo de TV nessa campanha? Muito bem. Primeiro, deixa eu pontuar uma coisa interessante, que as pessoas colocam muito que quem tem mais tempo de TV tem vantagem. Estrategicamente falando, é um pouco diferente, porque quanto mais tempo de exposição na TV, mais você tem que preencher aquilo com informação de qualidade, né? E às vezes as pessoas esquecem um pouco isso, e faz isso que você acabou de dizer, faz repetição de imagens ou coisa do tipo, e acaba que as pessoas prestam atenção numa quantidade muito menor daquele tempo que você tem de TV. Mas com relação ao protagonismo, eu acredito o seguinte, tem ainda o folclore de achar que as campanhas poderão ser 100% digitais. Isso não acontece por alguns fatores. Primeiro, os dois mais importantes, por uma questão cultural. As pessoas ainda estão acostumadas com o corpo a corpo. A campanha é um ritual, é um momento cultural. A gente que mora em capitais, às vezes não sente tanto isso, só em momentos específicos, tem algum evento grande. Mas em cidades menores, que é a ampla maioria do nosso território, as pessoas vivem aquilo, aquele momento eleitoral no seu dia a dia, do café da manhã até a hora que vão dormir na rua, passando, porque os candidatos e candidatas, às vezes são seus vizinhos, são pessoas que moram ali perto, todo mundo conhece os prefeitos, as lideranças políticas, então todo mundo vive aquilo. Todo mundo conversa, debate, fala sobre aquilo. Então, a internet é muito usada, inclusive, a gente tem isso em pesquisas há vários anos, a internet é muito usada para informação, mas não substitui aquela informação que você está vendo na tela da TV ou ouvindo no rádio. Essa é outra questão cultural. É importante que as candidatas e os candidatos sejam multimídia. Não adianta você fazer a campanha só na internet. E vou te dizer por quê, que esse é o segundo ponto. Existe uma desigualdade tecnológica gigantesca no Brasil, que reflete a desigualdade econômica. Então, você tem quase 50% de pessoas que não têm acesso à tecnologia, seja porque não tem dinheiro para ter uma internet de boa qualidade, ou um computador, tablet ou celular, ou porque não tem educação para conseguir mexer naquelas ferramentas inteiras. Então, não basta só você ter possibilidade de ter a tecnologia. A gente vive num século XXI muito heterogêneo, onde eu converso com vocês aqui virtualmente, em estados diferentes, mas tem pessoas dentro do nosso país em que a tecnologia mais avançada é um orelhão. Tem gente que sequer sabe o que é um orelhão, né? Os nascidos nas últimas 2 décadas sequer sabem o que é isso. Mas existem comunidades nos interiores do Brasil que têm essa tecnologia a mais avançada que existe. Então, a gente não pode falar de uma campanha que não vai ter a relevância, porque nesses lugares só o que chega é o rádio.
por exemplo. Às vezes nem a TV chega. Então é super importante, porque essas pessoas também são cidadãs. Elas também se interessam, elas também têm o direito de saber o que está acontecendo. Então, essas formas de se comunicar ainda são predominantes e vão permanecer enquanto a gente não tiver essa maior igualdade. E 2018 foi um pouco diferente. Por que agora vai retomar um pouco esse protagonismo, na minha opinião? Porque a gente teve a pandemia. E a pandemia agravou muito mais isso, porque comprometeu o poder aquisitivo das pessoas, né? Então, se existia essa desigualdade tecnológica de acesso muito grande, agora é que vai existir muito mais. A gente viu a dificuldade, por exemplo, das aulas online nas escolas públicas, né? Das pessoas se inscreverem nos auxílios emergenciais porque não tinham celular com aplicativo. Então, eu acredito que agora, em 2022, vai aumentar esse protagonismo do rádio, da TV, na propaganda gratuita. E é importante que os candidatos investam nisso. Boa, tem pergunta, Alex? Não, tô sem perguntas aqui. Isa, tem pergunta aí? Eu tenho pergunta aqui para ela. Na posse do Alexandre de Moraes, da presidência do TSE, o ministro passou, né, Lídia, um recado bem claro sobre a divulgação de notícias falsas. Eu queria saber, na sua avaliação, sobre o evento da posse e toda a liturgia, inclusive, também, que envolveu a cerimônia com as autoridades. E também, claro, né, essa mensagem das fake news. Bem, aquele evento foi uma... Eu achei que... Eu costumo brincar que eles foram bastante adultos, né? Entenderam que estavam ali como instituições, né? Esqueceram um pouco dessa... Eu confesso que eu achei que talvez fosse vazar algum comportamento inadequado, mas se comportaram como de fato são representantes das pessoas e instituições, em especial o presidente e o próprio ministro, né? O que eu acho interessante ali é... O Alexandre de Moraes, essa mensagem, né, tanto do Supremo como agora do TSE, com relação à fake news, ela vem ganhando mais força, né, desde 2016, 2018, 2020, 2022, porque as coisas estão ficando cada vez mais complicadas. Né? As pessoas têm a ideia de que eu posso dizer o que eu quero, e isso enquadra em liberdade de expressão. Junto a isso, a gente tem uma massa de manobra muito grande, que a gente chama, são pessoas que reproduzem discursos sem ter a mínima noção da veracidade daquilo, né? De checar a informação. Eu sempre digo, olha, eu trabalho com a equipe. Isso a respeito. Né? Dentro de uma campanha, isso é muito preocupante. E, infelizmente, as pessoas ainda têm essa irresponsabilidade. Eu acredito que ainda será, assim, um dos temas mais difíceis para administrar na justiça eleitoral, porque existe ainda um mar da internet que a gente não controla. Existia antes, era o que? Era os textos apócrifos, né? A pessoa ia lá na gráfica de madrugada, fazia um texto, não botava identificação nenhuma e soltava embaixo das portas, e isso tudo acontecia nas décadas anteriores. Então, a história da fake news, ela ganhou um nome mais global, digamos assim, né? Porque notícias falsas, né? Fake news em inglês. Sempre existiu isso dentro da lógica eleitoral, só que existia numa proporção diferente, né? Em momentos específicos, e a gravidade delas para o sistema democrático não chegava no ponto que nós estamos hoje. Porque você chega a um ponto onde as pessoas não sabem mais o que é verdade e o que não é, se você não tiver cuidado com isso, né? Não tiver essa preocupação. Com relação ao ministro Alexandre de Moraes assumir o TSE nesse momento, eu acho que isso precisa de um cuidado muito grande, porque a gente sabe que ele e o presidente Bolsonaro sempre se estranharam, né? Foram respeitosos um com o outro agora na posse e tudo mais, mas eles sempre se estranharam. E isso pode fortalecer a narrativa de que o presidente e os apoiadores têm de contestar o sistema eleitoral. Né? Pode dar uma força maior para essa contestação, que é muito preocupante para a gente. É muito complicado pensar que o sistema não funciona. Sendo que, quando a gente fala de veracidade dos fatos, até hoje nunca foi comprovado que exista falha na urna, de que exista fraude na urna ou coisa do tipo. Mas essa contestação constante leva as pessoas a se preocuparem. Se ele ou seus apoiadores começarem a associar o fato do ministro ter assumido o TSE agora,
que a gente sabe que tem a ver com a rotação dos ministros, né? Mas eles podem querer usar isso como se fosse uma arma extra dos adversários. Então, o TSE precisa tomar um cuidado extra com a figura do Alexandre de Moraes nesse sentido, com a atuação dele agora durante essas eleições. É isso aí, Lídia. Muito obrigada mesmo com a sua participação aqui com a gente, pelo tempo aí que você trouxe, inclusive, claro, trazer as suas observações é muito importante, né? Então, espero contar com você outras oportunidades por aqui. Até uma próxima. Obrigado, obrigada, estamos à disposição. Até a próxima. Bom dia. Até uma próxima. Tchau, tchau.